Eu, para mim, tinha mais que um sobrinho. Era um filhão meu. É a lembrança mais antiga que eu tenho da minha infância, assim, o dia que ele chegou em casa. Marcou muito para mim. Surreal, uma coisa assim que não imaginava que fosse acontecer. Eu achei que eu tava sonhando, na verdade. De repente tá passando o filme, a minha história toda na tela e... O que seria de mim, da minha vida, se meus pais não tivessem me encontrado? E quando você para fazer uma comparação, é brutal, né? Porque se ela tiver um pouco do amor e do carinho que eu tive na minha infância, sem dúvida vai fazer toda a diferença pra ela. Denunciar. Eu acho que a primeira medida é não se calar diante de algo que tem que ser denunciado. Talvez você não precise gastar seu dinheiro, abrir a porta dessa casa, é apenas tirar o telefone do gancho, fazer uma denúncia que você vai dar para essa criança exatamente tudo que ela precisa para seguir uma vida melhor.